Conversações de Nisargadatta Maharaj e seus discípulos. Do livro Eu Sou Aquilo. Narração Paulo Ribeiro. Maharaj, você alguma vez se sente feliz ou triste? Você faz ideia do que seja alegria ou tristeza? Chame como quiser. Para mim, são apenas estados de mente. E eu não sou a mente. Mas o amor é um estado de mente? Aqui também depende do que você quer dizer com o amor. O desejo, sem dúvida, que é um estado de mente. Mas a percepção da unidade está além da mente. Para mim, nada existe por si só. Tudo é o eu. Tudo sou eu. Ver a mim mesmo em todos os outros e a todos os outros em mim, de certo, que é o amor. Maharaj, quando vejo algo agradável, eu o quero. Quem exatamente quer? O eu ou a mente? A pergunta está mal colocada. Não há quem. Há desejo, medo, raiva e a mente diz: isto sou eu, isto é meu. Não há essa coisa que possa ser chamada de eu ou meu. O desejo é um estado de mente, percebido e nomeado pela mente. Sem uma mente para perceber e nomear, onde fica o desejo? Mas existiria um perceber sem nomear? Claro, o nomear não pode ir além da mente, ao passo que o perceber é a própria consciência. Mas e quando alguém morre? O que acontece exatamente? Nada acontece. Algo se torna nada. Nada era, nada permanece. Mas de certo que há uma diferença entre os vivos e os mortos. Você fala dos vivos como estando mortos e dos mortos como estando vivos. Por que você se preocupa com a morte de um homem e dá tão pouca importância aos milhões que morrem a cada dia? Universos inteiros estão implodindo e explodindo a cada momento. Devo chorar por eles? Uma coisa está muito clara para mim. Tudo o que é vivo e se move tem seu ser na consciência. E eu estou nessa consciência e além dela. Estou nela como testemunha e além dela como o ser. Maharaj, você sem dúvida se importa se um filho seu fica doente, não é? Não fico agitado, apenas faço o que for necessário. O que for necessário. Não me preocupo com o futuro. Uma reação correta para cada situação é da minha natureza. Não paro para pensar no que fazer. Eu ajo e vou adiante. Os resultados não me afetam. Nem ao menos me importo se eles são bons ou ruins. Eles são o que são, seja lá o que for. Se eles voltarem até a mim, eu lidarei com eles novamente. Ou melhor dizendo, acontece de eu lidar com eles novamente. Não há qualquer senso de propósito
em nada que eu faça. As coisas acontecem como elas acontecem, não porque eu as faça acontecer, mas porque eu sou que elas acontecem. Na realidade, nada jamais acontece. Quando a mente está inquieta, ela faz com que Shiva dance, como as águas agitadas do lago fazem a lua dançar. Tudo são aparências resultantes de ideias equivocadas. Maharaj, obviamente você tem consciência de muitas coisas e se comporta de acordo com a natureza delas. Você trata uma criança como criança e um adulto como um adulto. Da mesma forma como o gosto do sal está presente no oceano inteiro e cada gota d'água do mar carrega o mesmo sabor, cada experiência me traz o toque da realidade, a realização sempre nova de meu próprio ser. Maharaj, eu existo no seu mundo como você existe no meu? Claro, você é e eu sou, mas apenas como pontos na consciência. Não somos nada a não ser consciência. Isso tem que ser bem compreendido. O mundo pende no fio da consciência. Sem consciência, não há mundo. Maharaj, há muitos pontos na consciência? Haveria um número igual de mundos? Veja os sonhos, por exemplo. Num hospital pode haver muitos pacientes, todos dormindo, todos sonhando. Cada um sonhando seu sonho pessoal e particular, desvinculados uns dos outros, não afetados uns pelos outros, tendo em comum um único fator, a doença. Da mesma forma, nós, em nossa imaginação, nos divorciamos do mundo real, da experiência comum, e nos fechamos numa nuvem de desejos e medos, imagens e pensamentos, ideias e conceitos pessoais. Isso eu consigo entender, mas qual seria a causa da tremenda variedade desses mundos pessoais? A variedade não é tão grande assim. Todos os sonhos são superpostos a um mundo comum. Em alguma medida, eles dão forma e influenciam-se uns aos outros. A unidade básica opera independentemente de tudo mais. Na raiz de tudo isso está o autoesquecimento. Não saber quem sou. Mas, para esquecer, temos que saber. Eu sabia quem eu era antes de esquecer? Claro, o autoesquecimento é inerente ao autoconhecimento. A consciência e a inconsciência são dois aspectos de uma única vida. Elas coexistem. Para conhecer o mundo, você esquece de si mesmo. Para conhecer a si mesmo, você esquece o mundo. O que é o mundo, afinal? Uma coleção de lembranças. Fique com a única coisa que importa. Agarre-se ao eu sou. E deixe de lado tudo mais. Isso é sadhana. Na realização, não há nada para ser mantido, nem nada para ser esquecido. Tudo é sabido, nada é lembrado. Maharaj, qual é a causa do autoesquecimento? Não há causa, porque não há esquecimento.
Os estados mentais se sucedem uns aos outros e cada um apaga o anterior. A autorrecordação é um estado e o autoesquecimento é outro. Eles se alternam como dia e noite. A realidade está além de ambos. Maharaj, é claro que deve haver uma diferença entre esquecer e não saber. Não saber não precisa de causa. O esquecimento pressupõe o conhecimento prévio e também a tendência ou a capacidade de esquecer. Admito que não posso investigar a origem do não saber, mas o esquecimento deve ter alguma base. Não há não saber. Há apenas esquecimento. O que há de errado com esquecer? É tão simples esquecer quanto lembrar. Mas esquecer de si mesmo não seria uma calamidade? É tão ruim quanto se lembrar de si mesmo continuamente. Há um estado situado entre o esquecimento e o não esquecimento. O estado natural. Lembrar, esquecer, tudo isso são estados de mente. Presos aos pensamentos, presos às palavras. Tome, por exemplo, a ideia de nascer. Dizem que nasci. Eu não me lembro. Dizem que morrerei. Eu não espero. Você me diz que esqueci ou que me falta a imaginação. Mas não posso lembrar do que nunca aconteceu. Nem esperar o que é patentemente impossível. Corpos nascem e corpos morrem. Mas o que eu tenho a ver com isso? Os corpos vêm e vão na consciência. E a própria consciência tem suas raízes em mim. Eu sou a vida. E a mente e o corpo pertencem a mim. Maharaj, você diz que na raiz do mundo está o autoesquecimento. Para esquecer, eu tenho que lembrar. O que esqueci que tenho que lembrar? Não esqueci que eu sou? Talvez esse eu sou também seja parte da ilusão. Mas como é possível? Você não pode provar para mim mesmo que eu não seja, mesmo quando estou convencido de que não sou. Eu sou. A realidade não pode ser nem provada e nem negada. Na mente, você não consegue. Além da mente, você não precisa. No real, a pergunta, o que é real? Simplesmente não surge. O manifesto e o imanifesto não são diferentes. Então, neste caso, tudo é real. Eu sou tudo. Enquanto eu mesmo, tudo é real. Fora de mim, nada é real. Não sinto que o mundo seja o resultado de um erro. Você só pode dizer isso depois de uma investigação exaustiva, não antes. É claro que, quando você discerne e abre mão de tudo que é irreal, o que permanece é real. E permanece alguma coisa? O real permanece, mas não se deixe enganar por palavras. Maharaj, desde os tempos imemoriais, durante incontestáveis nascimentos, eu construo, aperfeiçoo e embelezo o meu mundo. Ele não é nem perfeito nem real. Ele é um processo. Você está enganado. O mundo
não tem existência separada de você. A cada momento, ele nada mais é que um reflexo de você mesmo. Você o cria, você o destrói. Eu reconstruo aperfeiçoado. Para aperfeiçoá-lo, você tem que destruí-lo. É preciso morrer para viver. Não há renascimento a não ser através da morte. Maharaj, seu universo pessoal talvez seja perfeito. O meu universo pessoal está melhorando. Seu universo pessoal não existe por si só. Ele é apenas uma visão limitada e distorcida do real. Não é o universo que necessita ser melhorado, mas a sua maneira de olhar. E como você vê? Como um palco, no qual a peça do mundo está sendo encenada. A qualidade da encenação é o que importa. Não o que os atores dizem e fazem, mas como eles dizem e fazem. Não gosto dessa ideia de Lila. Prefiro comparar o mundo a um canteiro de obras, no qual somos os construtores. Você o leva a sério demais. O que há de errado com uma peça? Você só terá um propósito enquanto você não for completo. Até lá, a plenitude e a perfeição são o propósito. Mas quando você é completo em si mesmo, totalmente integrado por fora e por dentro, você então desfruta do universo e não trabalha nele. Aos desintegrados, pode até parecer que você esteja trabalhando duro, mas essa é a ilusão dele. Os esportistas parecem fazer esforços tremendos, mas sua única motivação é o jogo e o espetáculo. Você quer dizer que Deus está apenas se divertindo? Que ele se preocupa com uma ação sem propósito? Deus não é apenas verdadeiro e bom. Ele também é belo. Ele cria beleza por prazer. Bem, então a beleza é seu propósito. Para que introduzir um propósito? Propósito implica movimento, mudança, senso de imperfeição. Deus não visa beleza. Tudo que ele faz é belo. Você diria que uma flor está tentando ser bela? Ela é bela por sua própria natureza. Da mesma forma, Deus é a própria perfeição, não um esforço para atingi-lo. Mas o propósito se realiza na beleza. O que é belo? Qualquer coisa que seja percebida em bem-aventurança é bela. A bem-aventurança é a essência da beleza. Você fala de Sat Chit Ananda. O eu sou é óbvio. O eu sei é óbvio. Que eu seja feliz não é óbvio. Absolutamente. Onde foi parar a minha felicidade? Esteja plenamente côncio de seu ser e você estará em bem-aventurança consciente. É porque você retira sua mente de si próprio e faz com que ela se fixe no que você não é que você perde seu senso de bem-estar, de estar bem. Maharaj, mas há dois caminhos à nossa frente. O caminho do esforço, do Yoga Marga, e o caminho do bem-estar, do Buga Marga. Ambos
levam o mesmo objetivo, a libertação. Por que você chama o boga de caminho? Como o bem-estar pode trazer perfeição? Mas, Maharaj, o perfeito renunciante encontrará a realidade, e o perfeito desfrutador também chegará lá. Como isso é possível? Os dois não são contraditórios? Os extremos se encontram. Ser um bog perfeito é mais difícil que ser um yogi perfeito. Sou um homem humilde e não posso me aventurar em julgamentos de valor. Tanto o yogi quanto o bog, afinal de contas, estão interessados na busca da felicidade. O yogi a quer permanentemente, ao passo que o bog se satisfaz com o intermitente. Muitas vezes, o bog se esforça mais que o yogi. De que vale sua felicidade se você tem que lutar e se esforçar por ela? A verdadeira felicidade é espontânea e sem esforço. Mas Maharaj, todos os seres buscam a felicidade. Apenas os meios diferem. Alguns buscam dentro e são chamados de yogis. Outros buscam fora e são censurados por serem bogis. Entretanto, eles precisam um do outro. Prazer e dor se alternam. A felicidade é inabalável. Tudo o que você possa procurar e encontrar não é a coisa verdadeira. Encontre o que você nunca perdeu. Encontre o inalienável. Este foi um trecho do livro Eu Sou Aquilo, de Nisargadatta Maharaj, em uma conversa com seus discípulos. Se você gostou, por favor, deixe o seu like. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal se você está chegando agora. E clique no sininho para receber as notificações sempre que nós lançarmos vídeos novos. Gratidão a todos, pessoal, e até um próximo vídeo.